panela já está no fogo. Então vamos começar. Então, recapitulando, nós estamos fazendo aqui hoje um arroz com suã. O que, que a gente fez? Acendeu o fogo, colocou a panela. Primeira coisa que a gente vai colocar aqui, lembrando que nós estamos usando 6 kg de suã. Nós estamos usando aqui 300 gramas de bacon, que é o primeiro que vai colocar. Depois a gente vai colocar 2 pimentões também. Grandes, né? 2 pimentões grandes, isso para 6 kg de suã. Vamos usar cebola, tá aqui a cebola. Quantas foram mais ou menos? São 6 cebolas grandes. Aqui tá só a metade, mas a outra metade nós vamos colocar junto. Então qual vai ser o nosso primeiro passo? Nós vamos fritar o bacon primeiro. E depois vamos colocar aqui junto com o bacon o sal e alho. Nós já temos o sal e alho ali, a gente tá nesse potinho, tá aqui. A gente já faz um dia antes. Ah, você faz um dia antes? Um dia antes. Ah. Então tudo que a gente vai usar no restaurante, a gente faz um dia antes. É que porque o alho vai perdendo um pouco o cheiro. Exatamente, pode ver que ele tá clarinho, tá bonito. Olha pra você ver. Então tem só sal e alho. Então tem isso aqui. Bastante alho pelo jeito, isso. Que fica líquido, né? Exatamente. Então a gente descobriu. A gente fazia todo socadinho na hora, mas a gente descobriu que fazendo assim um dia antes a gente usa pro final de semana, então o que a gente vai cozinhar aqui. Você economiza no tempo. E aí imaginemos que isso aqui acabe e a gente faz outro na hora. E o que sobrar disso aqui a gente usa durante a semana. Então toda sexta-feira a gente pega isso aqui, a Rosana já sabe as quantidades de sal, de alho, é ela que faz, minha esposa que faz. Mais então, ou menos o que? Tem 20%, 30% de sal? Mais ou menos, vamos dizer... Se você usar aqui, eu não sei a quantidade certa que faz, mas de alho, não, dá um é 80 por 20. Um meio quilo de alho para 150 gramas de sal ou menos 100 gramas de sal. Ah, então é mais ou menos isso, 20% mais ou menos. E eu coloco o sal, porque eu não gosto quando o alho fica grudento, sabe, na panela. Porque se você coloca só o sal, ele fica com água. E queima mais rápido. E queima também, mais, né? Rápido. Então o sal é só para que isso não aconteça, porque senão eu nem sal não colocava. O sal daí você salgava outra hora. Daí colocava. Mas assim eu faço, é mais alho do que sal. E aí depois você prova a comida para ver se preciso for. Às vezes não precisa colocar, porque tá. Eu já faço um padrão que é. Sei. Nem precisa pôr mais sal. Legal. Vamos ver quanto que o Vital vai colocar de sal. Então. A gente vai dar uma fritadinha no alho, no bacon primeiro, que a gente só colocou ele aqui, então a gente vai esperar ele fritar e vamos fritar e eu já mostro pra vocês a quantidade. Ah, não vai agora ainda, né? Não, primeiro precisa fritar, é verdade. Vai dar uma fritadinha nele que ele vai soltar a gordura e aí depois a gente vai colocar o alho. Esse bacon, Chico, que a gente tá colocando é pra dar um gostinho, pra ajudar a fritar. Só que o bacon que nós fizemos, ele tá muito seco, ele tá muito carnudo. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar um pouquinho da gordura de porco, igual eu falei pra você. Vai ver que bonito vai ficar isso. Pra fritar tudo, deixar tudo bonitinho. Aí, gordura chama gordura, né? A gordura chama gordura. Ah. Aqui tem a gordura. Ah, vocês vão tirar daqui da carne? Da lata. Da lata que tem a carne também. Isso, então aqui você pode ver que a gordura é bem branquinha, bem limpinha. Então nós vamos colocar um pouquinho de gordura. Aqui. Ah, só isso aí? Opa. Porque o bacon tá bem sequinho, então pra fritar bem o suã. Sabe por que o suã tá magro? O suã tá bem magrinho. O suã também tá magro, né? Aí, ó. Tudo que você vai fazer, se você colocar em excesso, fica ruim. Então, olha, é pouco óleo, pouca gordura de porco, tá vendo? O bacon já tá fritando. Olha como é que ficou. Já fritamos o bacon. Não é mais que isso. Isso, não é mais que isso. Não precisa fritar muito também, mas ele já deu o saborzinho do bacon ali. E agora nós vamos colocar o alho e sal. O cara que está fazendo em casa vai falar assim, ah, mas quanta quantidade, ó. Isso aqui é uma. Aí dá umas 2 colheres de sopa. 2 colheres de sopa, mais uma. 2. 4 colheres de sopa. Então seria mais ou menos 4 colheres de sopa. De sal com alho, mas com pouco sal, pouco, né? Pouco sal, exatamente. Aí vai fritar. Tá bonito, o Vital, aquela história do alho, queimou ou amargou, né? O alho ele não pode queimar muito, né? Ele tem que fritar, mas não tem que queimar. Se ele ficar muito escuro, aqui por exemplo, ele vai dar uma fritadinha e pode deixar ele dar uma coladinha só, mas não é... Não é pra deixar ele fritejar, né? Outra coisa legal da gente, do jeito que a gente faz o alho, Chico, quando você socava, o que que acontecia? Ele não ficava tão uniforme, né?
Agora bate no liquidificador. Agora batido no liquidificador, ele fica bem uniforme. Então, o que que acontece? Ele vai fritar aqui por igual. Por igual, né? Exatamente. Então, ele fritando por igual fica muito mais fácil. Se ele colar no fundo, não tem problema. É só ele dar mais uma amareladinha agora e a gente vai colocar o que primeiro? O pimentão. Aqui, ó. Pimentão é primeiro da lista. Pimentão. Porque ele é mais seco, porque, né? E por ele ser mais seco e mais durinho, então a gente coloca o pimentão primeiro. E vamos deixar ele aqui dar uma fritadinha. Detalhe, se a pessoa não quiser não gostar de pimentão, não quiser colocar, não tem problema nenhum. Então, Vital, se a pessoa não gostar de pimentão, mas vai alterar o sabor, né? Porque vai ficar diferente. Dá um saborzinho, né? Toda receita tem... um dia eu fiz uma galinhada aqui e o moço não comia milho. Aí eu não coloquei milho, então ficou diferente o sabor, né? Mas o milho não dá tanto sabor. Então, mas a galinhada igual pimentão vai exatamente. Sair. Mas vai ficar diferente o sabor realmente. Mas tem gente que não come, né? É. Então temos que pensar nisso também. A quantidade de pimentão que coloca, você não sente o gosto do pimentão. Isso. O que que acontece? Ele frita tanto, ele incorpora no sabor. Entre os outros, cebola, tomate, que você não sabe se tem cebola, se tem, porque você não vê. Não vê. É. Ah, então vai derreter mesmo tudo. Esses pedaços que vocês estão vendo aqui de pimentão, some. Vai sumir tudo. Vira molho. Vai ser impossível a pessoa falar que tem pimentão aqui na hora de mastigar. Ela fala, achei o pimentão. Não vai achar, não. Vai sumir tudo isso aqui. Esse aqui agora é o ponto do... Eu coloco o próximo ingrediente. A gente vai colocar agora... A cebola. Alguém pode falar assim, esse aqui... Não. Tudo bem. Se o cara quiser colocar tudo junto... Aí eu gosto de colocar separado. Eu acho que vale a pena. Ele já desidratou. Pode ver que o alho ficou bem molhadinho. Ó. Ele tá fritando. Ele não queimou, ó, o alho tá frito, e aí você vem com a cebola. Coloca a cebola. Ô Vital, eu vi que você trocou de boca algumas vezes aí, né? Explica pra gente por que que você fez isso. Funciona assim, hoje tá frio e a lenha não tá tão seca, então não tá tendo tão fogo. Então à medida que o fogo tá mais perto da boca do coisa, a gente tira a trempa aqui de baixo, ó, e aí o fogo atinge mais a panela. Tá. Então dá um cozimento mais rápido. Essa lenha que nós estamos usando, como a gente tem cozinhado a longo prazo, a gente coloca a costela para fazer aqui, coloca as outras carnes para fazer aqui, então a gente precisa de mais brasa. Então essa lenha que a gente está usando é uma lenha de mais cerne, então ela dá mais brasa do que fogo. Agora a gente colocou mais uns pauzinhos ali para realmente ficar um fogo bom. Exatamente. Aqui o é mais cebola, né? É o resto da cebola que não coube na mesma vasilha. Aqui. Bom, agora vai ficar um tempo maior. Exatamente. Aí, porque a cebola tem água, né? Aí ele vai fritar, agora vai desidratar também. E você vai ver que coisa linda que vai ficar isso. É, quando começa a gente já imaginar como é que vai ficar o sabor, né? Isso. Olha, Chico, como é que tá ficando aqui a cebola e o pimentão, o bacon, alho e sal. Mas vai fritar mais, né? Isso, vamos deixar ele mais um pouquinho secar. E aí a gente vai, que ele ainda tá meio durinho ainda, as coisas, ó. Aí alguém pode falar assim, mas pode colocar direto aí o suan. Não, o que você quer é extrair o sabor ao máximo disso aqui. Claro. Então, ele já tá cozinhando, daqui a pouco ele vai fritar primeiro. E a hora que ele começar a fritar é que a gente vai colocar o pulo do gato e o tomate depois. Ah, primeiro o suan e depois o tomate. O tomate é depois. O tomate, na hora que você colocar o suan aqui, que vai a tendência dele? Também vai ser desidratar e soltar água. Então, aí depois ele vai cozinhar primeiro, vai ficar cozido, depois que ele vai fritar. Tá. Quando o suan começar a fritar, aí que a gente vai colocar o tomate. Então aquele fundinho que vai grudar ali, aqueles temperos, tudo que fica ali, você vai colocar o tomate. O tomate vai desidratar, vai soltar tudo aquilo. Aí depois vem o arroz. Igual a gente falou da outra vez que fez. A pessoa que está com tempo, que quer fazer um negócio bem, bem saboroso, bem gostoso, não é uma coisa corrida. Porque se você chegar e colocar os ingredientes tudo e virar uma sopa, a ideia não é essa. Então, no final de semana, o cara está no sítio, está na chácara, quer convidar os amigos, compra o suan, chama a turma, enquanto vai fazendo as coisinhas, vai ajeitando, vai fazendo isso aqui, vai cozinhando. Se não tiver fogão de lenha, pode fazer no fogão comum, que vai ser até mais rápido. Mas a ideia é que a pessoa saboreie e come um negócio diferente. Comer um negócio igual todo mundo faz não adianta. Tem que fazer um negócio diferente. E para dar um gosto, dar um sabor bem, bem definido, né, pessoal? Ô Vital, já que nós estamos conversando da história da comida, isso aí você aprendeu a fazer com quem, esse suan? Ó, esse suan aqui foi de ver minha avó fazer.
Porque, igual eu falei, o suan a gente usava muito fazer o suan quando matava porco, né? Uhum. Então era uma festa de família mesmo, chamava os vizinhos, chamava os tios. E aí eu era o fritador de torresmo, enquanto tirava lá as gorduras, eu sentava lá e tinha dia que fritava 6 tachos desse aqui de torresmo, para usar a gordura, né? E nesse meio tempo a minha avó ia fazendo, então corria lá dar uma lidada no porco, voltava lá nas panelas, então ela ia fazendo assim, colocava o alho, colocava isso, colocava aquilo. Aí você via ela fazendo. Via fazendo e depois falava, ah, agora é nossa hora. Então a gente vai pegando essas coisas, lógico que você dá um toquezinho seu e tal, mas é uma coisa bem gostosa. Quando matava porco, levantava cedo, primeiro tinha que juntar garra, né? Porque não tinha maçarico igual hoje, né? Fazia na garra. Eu lembro uma vez que meu avô matou o porco e quando ele foi buscar o resto das garras, chegou lá, cadê o porco? Como assim? O porco levantou e saiu. Ah, achou que o porco estava morto. E um porco grande, ele entrou no meio do canavial e a gente teve que ir lá buscar. Depois foi uma confusão. Ai, ai, ai. Olha, você vê como é que tá ficando bonito isso aqui, ó. Ele tá ficando bem sequinho já, ó. Tá vendo? Ele já desidratou tudo, ó. E aí até a textura da cebola, ela já mudou de cor, ela já tá ficando transparente. Então já vai começar a agarrar no fundo. Agora é a hora da gente colocar o suan. A água já chegou a hora? Já. Você não vai esperar agarrar no fundo isso aí? Então, a água já foi embora. É. O que tinha que desidratar já foi. Então agora a gente vai só esperar dar uma agarradinha. Ah, tem que dar uma agarradinha. Não, se não agarrar no fundo não fica bom. Sem Mas agarrar, você pode ver, ó. Você pode ver que a água praticamente já acabou. Tá saindo. Então a gente deixa ele aqui agora desse jeito. Aí depois dá uma remexida e já coloca o suan no meio, você vai ver que coisa mais linda. Então, em relação à sua avó, assim, você falou que deu umas melhoradinhas, né? Modificadas, né? É. O que, que era, do que era, qual era o jeito que ela fazia e qual é o jeito que você faz? Eu acho que na época que ela fazia, usava mais o sal e alho mesmo. Uhum. O pimentão e a cebola não colocava tanto, né? Porque era uma coisa que tinha que ser rápido também, aquela coisa que o pessoal estava trabalhando e almoçar. E a gente colocou o alho e o pimentão, o cebola e o pimentão, e notou que dá uma diferença no sabor. Por que que eu coloco o pimentão e a cebola? Por causa do gosto do osso. Se você for na cidade, o cara tá na cidade, por exemplo, em São Paulo, em qualquer lugar do Brasil, e comprar, ele vai comprar um porco branco, tá certo? Não vai comprar um porquinho caipira igual esse aqui. Então, se ele não dá uma disfarçada no cheiro do osso, no cheiro que a gente fala cheiro de ração, é ruim. Imagina você vai comer um quindim, um doce, e a hora que você chegar na boca, tá cheirando um ovo. Então o osso, ele tem esse negócio de passar um... Quando é de porco branco. Exatamente. Né? Mas desse jeito aqui, você consegue fazer... Disfarçar. Não vai nem disfarçar, vai realmente acabar com aquele cheiro de osso. Ah. Porque é desconfortável, você vai comer alguma coisa e tá com cheiro diferente, né? Às vezes eu vou comer frango branco, tem gosto de galinheiro. Exatamente. Ai. Por quê? Porque o tempero não tá adequado. Porque aquilo é feito para comer. Mas se você não colocar o tempero certo, você corre realmente o risco de sentir aquele cheiro que não é característico, né? Não é, por exemplo, do frango caipira, não, do porco caipira. É verdade. Olha você ver como é que já tá começando a grudar no fundo, ó. Ah, bom, agora tá vendo? Sim. A água praticamente já foi embora, ó. A minha esposa sempre fala pra gente fazer um negócio desse aqui só para comer com arroz, mas até hoje não conseguimos fazer só para comer com arroz. É sempre temperado. Eu já vi casos da pessoa de cozinhar em outros lugares, a pessoa chegar e virar tudo lá dentro. Todos os temperos de uma exatamente, vez, né? Exatamente. Aí o cara já chega com o bacon, com não sei o que, chega e pá, lá dentro. O tempo de cozimento de cada um é diferente. Então um vai cozinhar mais, o outro não vai cozinhar menos, não vai fritar, né? Porque o gostoso desse, principalmente do pimentão, ele vai... soltar o sabor ali, só que você não vai distinguir aquele pimentão, não vai ficar tão evidente. Então por isso que a gente usa esse sistema de cozinhar e fritar primeiro as coisas para não virar uma sopa também. Aí Chico, ó. Ah, olha aqui o grudadinho, esse aí que é o chance. Agora sim. Então o que nós vamos fazer agora? Vamos colocar o suan. O suan. 6 quilos de suan? 6 quilos de suan. Aqui, a minha esposa colocou dentro desse baldinho só porque estava soltando água. Então, gente. Suan não lavado, lembra? Não lavado, né? Você coloca um por um. Isso. Ah, você ajeita ele. Isso. E o que, que vai acontecer? O de baixo vai abafar, vai soltar um pouquinho de água. Daqui a pouco, aquele que estava coladinho vai começar a descolar.
Vamos ver que coisa linda vai ficar isso. E aí, você coloca isso aqui, nós vamos tampar e vai esquecer dele. Deixa ele aí. Esquecer, não precisa nem botar água. Não, não precisa nem. Porque ele vai soltar água. Exatamente. E aí ele vai absorver o tempero. Mas peraí, Vital, que hora que você vai começar a mexer? Tem uma hora que você vai mexer, né? Você vai reparar depois, a hora que eu for mexer, você vai ver, olha como é que tá bem vermelhinho aqui por cima. Uhum. Então eles estão bem crus ainda, né? Depois você vai ver que a gente vai vir aqui, vai destampar, vai estar tudo cinzinha já, vai mudar de cor. É hora de mexer. É hora de mexer. Então agora a gente vai deixar aqui, Chico, vai deixar aqui. Tampado. Tampadinho, vamos tampar e vamos esquecer dele um pouquinho. Quando isso, a gente dá uma sai daqui, conversa. Ó, meia hora. É, eu acho que não vai ser tanto tempo não, mas... Você pode ver, ó, aqui ele já tá começando a fumaça, o vapor já tá saindo por cima e aonde o vapor tá saindo já tá mudando de cor, ó. Então daqui a pouco, a hora que a gente tampar, pode ver que aqui ele já tá mais clarinho, aqui tá mais vermelho, é justamente onde o vapor tá saindo. Então daqui a pouco ele já vai começar a cozinhar, uhum. E a gente não vai deixar ele cozinhar por igual, no caso, o de baixo já tá pegando o tempero, o de cima ainda não. A hora que a gente misturar, vocês vão ver a cor que vai ficar, a textura que vai ficar isso, vai ficar bem diferente. Esse é um prato que demora mais ou menos quanto tempo, Vital? Ah, é um prato aproximadamente umas 3 horas. 3 horas? É, no fogão de lenha, né? Se você for fazer no fogão convencional, um fogão bom, você consegue fazer em 1 hora, 1 hora e 20. Nossa! É porque a quantidade, o volume de fogo é bem maior, né? Ok. Então, mas é uma coisa que, igual eu tô falando, aqui no restaurante a gente faz na sexta-feira para comer no sábado. Então não tem pressa. E sexta-feira que a gente fala aqui no restaurante é o dia da limpeza, o dia da faxina. Então quando a gente tá organizando tudo ao redor, a comida tá fazendo sozinha. Tá aqui, mesma coisa a galinhada. É. Vai colocando as coisas aqui, vai fazendo, depois a gente volta. A costela, uma hora que você puder, a gente vai ensinar a fazer. Também faz aqui no fogão de lenha. Uhum. Tempera ela, tudo bonitinho, deixa aqui, tampa e larga. Quando é o que mais tem saído também, é a costela. Costela bovina. Então aqui a gente vai tampar e deixar reservadinho aqui. Ó, Chico, como é que tá? Tá pulando já, ó. E o fogo tá bonito. Ó, já começou a transpirar aqui na tampa. Daqui a pouco você vai ver que vai mudar de cor, vai ser a hora da gente dar aquela mexida. Então, enquanto isso, deixa. Enquanto isso, vamos sossegar, né? Deixa ele aqui. Controla a ansiedade. Rosana mexeu. Enquanto isso, sai uma costelinha de porco na outra panela, né, Rosana? Isso. Isso aí é pra amanhã também? Isso pra amanhã também. Já tem um pouco, né? Nossa, mas sai tudo isso? Não, não sai tudo, mas é como eu vou guardar ele na lata. Ah, você guarda na lata. Eu já faço um tanto, já aproveito pra já fazer uma quantidade pra guardar. E aí quando você guarda na lata, você pega uma gordura nova e... Isso. Pra fritar isso aí, né? Fritar isso aqui também pra guardar. Você viu aquela lata que pegou a... Sei que pegou a gordura lá. Gordura, então, tinha naquela que eu vou... Lá não tem nada. Ah, só tem a lata, só tem a gordura, tá. Bom, se der tempo a gente vai ver isso também, né? Sim. E aquela gordura também tem uma coisinha legal. A gente compra, os amigos às vezes matam o porco caipira. Olha pra você ver que interessante. Ah, então é sempre de porco caipira? A gente usa sempre de porco caipira. Então, é um porco que eu vou lá, que eu ajudo. Ajuda, a gente vai, ajuda, ajuda a matar. Ajuda a lidar. Eu fico lá no tacho fritando a gordura. Ai, meu Deus. Aí a gente traz aquela gordura. Então, olha outro vídeo aí, Vital. Tá falando. Inclusive, a gente tá pra matar uma agora daqui uns dias. É. Aí pode chamar você, daí a gente já faz tudo de novo. Nossa, que interessante. Sim. Tirar a gordura, tirar só com a limpeza. Só não pode mostrar matando o porco. É. Não. Chico, vamos ver se chegou no ponto? Vamos. Ó. Muito bem, ó, já tá tudo branquinho as partezinhas, ó. Já começou a soltar bem o sangue. Ah, eu já tinha que ficar mais branco. Não. Ainda. Agora essa vamos lá. Brancura aí. Ó. Aí você dá uma mexida. Olha lá, o fundinho já tava até meio queimadinho, ó. Olha a situação. Olha lá, tá grudando já, ó. Isso aqui, em todas as nossas receitas, tem isso aqui, ó. Essa coladinha, onde não adianta. Fundamental, né? Isso aqui que vai dar o sabor. E aí você tem que colocar uma água aí depois, não? Não, aí a gente vai colocar o tomate, lembra? Ah, já é o tomate agora. É o tomate. Isso, não, mas vamos deixar ele ficar mais aqui agora. Agora a gente taca fogo no bicho e deixa aqui de novo. Vambora. Tem gente que, pra dar cor nas coisas, põe aquilo que você falou no começo do vídeo, né? Coloral, né? Isso aqui não, a gente só faz isso, ó. E esse aqui, olha... Nossa, gente, o dia que a televisão estiver cheia, vocês vão ver que maravilha tá isso aqui.
Eu vou passar mais mal do que já deve estar passando de vontade de comer. Né? A gente tampa de novo. Enquanto a gente cozinha, deixa o bichinho quietinho aí. Vou dar uma chegada no fogo. O Vital performático. Nós vamos dar mais uma olhada agora para ver como é que tá ficando. A situação. A situação. A cor que ficou isso. Já tá com cor de comida aqui. Tá rápido, né? Ó. Pois você sente, ó. O cheirinho. Não, tô sentindo aqui. O cara. Cheirinho do tempero. Já tá com a cor de comida que já saliva na boca. Agora ele já tá cozinhando, tá vendo, Chico? Ó. Os pedaços já tá começando a soltar, ó. Já dá até pra gente dar uma bobeada aí. Já dá pra saber, ó. É. Nossa. Não me dê pra experimentar. Vamos tirar um braço. Vai, Chico, esqueci. Você gosta do dificultoso. Ah, não, dá um garfo, bota um garfo aí, porque vai que tá quente, né, filho? Não sou canhoto? Ó, experimenta. Acho que ainda tá firme. O cheiro tá uma delícia, viu? Tá firme. Então, tá começando a cozinhar. E o pedaço que eu peguei tá salgado. É. Mas ele tem que ser salgado, né? Tem que ser salgado. E depois ainda vai o arroz, aquela coisa toda, né? Vai diluir esse sal. Isso. Mas, ó, de sabor tá ótimo. Tá bom, né? Só que tem que amolecer, né? Aí agora nós vamos deixar ele aqui, ó. Deixar ele aqui no fogo mais um pouquinho. Ele já tá ficando molinho, mas não tá cozido ainda. Ó, não deu uma hora ainda aí. Não, tá? Deu uma hora. Quase uma hora. Fogãozinho de lenha, fogo tá bom. Aqui eu tô falando, enquanto a gente vai fazer outras coisas, o danadinho vai ficar aqui. Um, dois e... Ô Chico, agora nós vamos ver se já tá na hora de pôr o tomate, tá? Uhum. Eu acho que já pelo barulho aqui, ó. Pelo barulho e pelo cheiro, né? Ó, ele já tá começando a fritar o fogo da gordurinha. Já secou já bastante. Já tá secando tá embaixo? Ó. Gente, e essa cor, hein? Então. Aí, ó. Isso aqui que eu falei pra você. É o pimentão, a cebola. Desaparece. E agora já apareceu. Mas deu sabor. Ficou saborosa. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar o tomate. E que daí. Mais um pouco. Você vai ver que o tomate vai desidratar, vai dar até pra nós rapar essa beirinha aqui que já tá agarrando, ó. Ah, tá. Daí, vai soltar esse. Isso, daqui a pouquinho já vai estar pronto. Então vamos virar o tomate aqui em cima. Ele vai ajudar, ele vai desidratar, vai descolar esse. Muita gente vai falar assim, pô, mas tá o cara descolando o fogo de novo. Mas é, pô. É o que dá sabor, é isso. Ah, lembrando que até agora nós não colocamos nada de água, viu? Sim, é água sempre. Sim. Os ingredientes. Os ingredientes, exatamente. Põe água no pimentão. Mas em algum momento vai água? Não, né? Só quando às vezes o pessoal vai fazer em casa, o fogo é muito forte, alguma coisa assim, pode aí até... evapora muito rápido, né? Exatamente, pode até chegar um pouquinho de água. É o tal do pinga e frita, né? Mas aqui já tá... Agora você acha que é o quê? Tá uns 40 minutos do final? É, agora a gente vai acabar de cozinhar ele, que agora ele tava começando a fritar, então a gente parou ele de fritar, porque a água já tinha ido embora. E agora a gente tampa de novo e deixa aqui no fogo. Cozinhar de novo. Ele vai acabar de amaciar, né? Ele vai ficar uma carne molinha. Uhum. Ô Vital, você vai fazer o arroz? Não. Vou fazer o arroz. Na verdade, quem faz arroz é a Rosana, né? Sim. Porque o arrozinho dela é de assoprar na mão. Aí, de assoprar na mão? É, de assoprar. Vou longe. Isso aqui, o Chico, hoje, a gente faz essa quantidade aqui, foram 6 quilos de suã. E a gente faz assim. A gente deixa o suã reservado, ele fica descansando, e o arroz a gente faz na hora também. Então você vai ver o arroz pronto. Gente. Se a pessoa que estiver fazendo isso em casa achar que esses pedaços estão muito grandes, uhum, ela pode simplesmente pegar com a faca e tirar uns pedacinhos para diminuir mais, dependendo da quantidade de pessoas que ela vai ter. Mas em geral é um pedaço desse aqui para cada prato, então a pessoa se serve e depois já começa a comer o suã por aqui mesmo, entendeu? E se quiser cortar uns pedacinhos menores, é que a gente pediu bem carnudo, e os pedaços ficaram realmente não muito grandes, mas ficaram um tamanho bom. É como se fosse uma bisteca, um bife já, é, para cada um, né? Ô Vital, você vai misturar o arroz aí depois? Não, né? eu vou misturar em partes. Quando o pessoal chega para almoçar, o que a gente faz? A gente tira uma parte, mistura no arroz e serve. E acabou, deixa ali e deixa no fogão, né? E aí fica aqui no fogão. Aí, acabou lá, a gente pega, mistura mais um pouco de arroz. Então, isso aqui, a carne ficando aqui, ela vai cada vez mais tendo mais sabor, né? Então é complicado, tem gente que faz e já põe o arroz aqui no meio, eu particularmente não gosto. Eu não acerto de fazer com o arroz misturar aqui no meio. Porque é o ponto, né? É, porque eu gosto de fritar bem o arroz.
E você colocando o arroz aqui, ele vai ficar só cozido, né? É só cozido, é. A receita é colocar pouca água. Então você mistura o arroz aqui, vai pondo pouca água, a água vai secando. Mas eu prefiro ele do jeito que eu faço. Molhadinho, é, ele não tá um risoto, sabe? Mas ele tá de assoprar na mão. Você vai ver como é que vai ficar. Beleza. Ó, gente, é um exemplo, ó. Cozinhando e lavando a louça. É, não pode deixar acumular, não. E quem lava é o cozinheiro. É o cozinheiro, viu? Não é a esposa do cozinheiro. Não. É isso aí, Vital. Parabéns. Então, Chico, agora nós vamos ver se já está quase pronto, hein? Ó, pode ver que já juntou a água de novo do tomate, ó. Tá vendo? Mas ainda tem uns tomatinhos. Ainda tem uns tomatinhos. Agora nós vamos, agora nós vamos aproveitar e limpar essa beirinha aqui, ó. Com a aguinha do tomate. Tá vendo? Ó. Porque esse aí tem um sabor, né? Esse aqui tem um sabor. Aqui. Ó, vamos tirando isso aqui. Vai passando a carne. Isso aqui, na hora que misturar o arroz, vai ficar divino. Então, Vital, isso aí tem que sobrar um caldinho, né? É, ele não pode ficar muito seco, né? É. Talvez, a gente vai ver aqui, porque a gente fez quase tudo no fogão de lenha, a gente vai olhar depois a textura da carne. Uhum. Se ela estiver bem molinha. Mas a carne de porco já é bem molinha, então qualquer coisa a gente vai chegar um pouquinho de água nela, mas só um pinguinho. Pode ver que ainda tem uns pedacinhos de tomate que dá dano para enxergar ainda, ó. Tem um aqui, é. Tem outro ali. Mas também o que era pimentão, ó, só aparece o bacon. Que era, já era. Isso, ó. Então tá quase um jeito já, tá quase pronto. Nesse meio tempo agora a gente já vai preparar o arroz também. A Rosana já tá preparando o arroz. Daqui a pouquinho nós já vamos misturar para vocês verem como é que vai ficar. Nós vamos poder comer. O Vital vai experimentando no meio do caminho, né, Vital? Vamos fazer uma boquinha. Que delícia. Vai cozinhar mais um pouquinho ainda, né? Vou colocar um pouquinho de água. Ah. Uma beirinha. É, água quente. Porque começou a secar e ainda não tá macio, né? Ainda não tá mole. Chico, olha só. Aqui agora o molho dele tá no ponto, ó. Pouquinho molho, ó. Sem queimar, sem grudar mais. A gente vai limpar as beirinhas. E foi aqui que você falou mesmo, deu umas 3 horas, viu? Deu, né? Deu. Ó. E aí o que nós vamos fazer agora? O arrozinho já tá aqui prontinho, ó. Já tá pronto o arroz? Ó. Nem vi ele aparecer, hein? Vou pegar uma colher pra você ver. Eu quero ver se assopra ele voa mesmo. Olha aqui como é que tá você isso. Você falou. Ó, ó. De soprar na ela, mão. Ele disse. Então esse arroz ele aqui. Ele disse a resposta é dele, viu, Chico? Soltinho. Tem nada de papa, não. Então como a gente vai fazer menos, a gente vai fazer só pra nós vamos misturar a quantidade necessária agora. Vamos tirar esse arroz, colocar numa panela maior. E aí a gente coloca o molho por e cima. O suã por cima. Beleza. Aquilo que eu falei. Se a pessoa na hora de servir na casa dela achar que os pedaços estão muito grandes, corta, é só dar né? Uma cortadinha, dar uma diminuída, ou se na hora que ela for fazer na casa dela, ela vai querer já trazer o pedaço menor lá. O ideal seria que fosse um pedaço desse tamanho, ó. Mas como. Depende do tamanho da pessoa. Mas depende do tamanho do porco também. O porco é um porco grande, então teve pedaços um pouco maiores. Mas o molho tá pronto lá pra você ver. Não tem mais nada de tomate. Tudo se incorporou. E agora vocês vão ver como é que vai ficar o resultado final. Então vou trocar a panela. Você pode ver aqui que a carne tá bem molinha já, ó. Já tá. Ela não tá despregando do osso, mas já tá, ó. Então, se alguém quiser uma textura mais molinha... Mais tempo de cozimento. Mais tempo de cozimento, é só deixar. Mas ele já tá no ponto, ó. O porquinho já tá no ponto. Tá vendo aqui? Sim, então sim, agora sim. É só chegar aí. Às vezes... E daí, se deixar cozinhar muito também, ele vai soltar aquela pedaceira. E aí, pode ser... É, vira uma bagunça aí, né? Então, aqui pra gente mostrar como é que tá... A gente já vai misturar. Precisa de uma panela maior, mano? Isso aqui tá bom. Pode ser. Não pode misturar no prato também?
Não. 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 Desculpa, viu? Desculpa aí, viu? Não fica legal. Pega uma maior, amor, fica aqui, mais fácil, depois a gente... Aqui não é comida gourmet, né? Não. Não. Vou pegar uma maior, só pra facilitar a mexida. Alguém já tinha falado pra vocês esse negócio de misturar só, né? Não, tem que misturar porque aí o molho tem que... Pegar bem no arroz, pegar, né? Pegar bem no arroz, o arroz não fica branco, né? Tá. O arrozinho de soprar na mão, Chico, esse aqui é assim, ó. Faz já. Nossa, é verdade, cara. Uau, eu pensei que ele tava tirando uma. Não. Não fica papa. Aí a gente põe o arroz aqui. Sempre na hora de servir é feito assim. Não. Tem gente que briga por causa da rapinha, né, do arroz? Tem. Eu adoro. Pronto, toma. Então perceba a cor que tá o arroz. E agora vamos ficar... Ah, Marque, uma... Escumadeira? Escumadeira maior. Ah, então, isso que eu ia falar. Cheiro verde. O cheiro verde, é. Eu pensei e apareceu. Ó. Direto aí do freezer. Agora põe aqui. Não põe nada combinado. É. Cheiro verde. E aí a gente vai colocar o suor. Colocar os pedaços. Você pega o molinho do fim ou o que vem grudado na carne já é o suficiente? Mexer? Pode mexer, não. Vou pegar nos pedaços menores. Vai dando cor no arroz, né? Olha, tá bom, né? Situação. Ah, entendi porque que não pode ser no prato agora. É, porque senão não vai. Isso, que senão não vai ficar. Agora, aquele molho vai dar um sabor especial também no arroz, entendeu? Uhum. Então você vai comer um arroz. Ó, já não precisa mais. Olha lá. E as pessoas brigam por causa disso. Olha, o meu olfato diz que valeu a espera. Valeu? Valeu. Meu olfato e minha visão. Se quiser voltar aí pra baleirinha pequena, pode, mas a gente vai comer essa grande mesmo. Essa grande mesmo, tá bom. Então, olha, você vai falar alguma coisa? Olha aqui, o que eu queria mostrar pro pessoal. O arroz continua soltinho, ó. Mesmo depois de misturado com o molho. Então não tem aquele negócio, não fica um risoto, sabe? Não fica um negócio molhado. Fica gostoso. Ele incorporou todo o sabor. Pimentão. Sim. Aqui. Se a pessoa não comer pimentão, vai olhar aqui, não vai ter pimentão, não vai ter cebola. Então quem não come vai comer. Sim. Vai gostar. Não, vai adorar isso aqui. Nós vamos montar. Esse aqui pode deixar aqui mais um pouquinho. Só aí, descer aí, né? Para aquilo mim. Que eu falei, à medida que o pessoal vai chegando, a gente vai misturando mais com arroz e vai servindo. Até quando a gente faz aqui pra nós em casa mesmo, é desse jeito que faz. Então os pedaços já estão aqui, ó. E aí cada um vai se servindo. Legal. Legal, vamos ver a Rosana montar a mesa. Vamos lá montar a mesa agora. E aí, Vital, saiu como tem que sair? Ficou muito bom. Ficou bom? Muito bom mesmo. Bom, você é a pessoa que faz, então tem que perguntar pra quem não faz. Pra quem não fez. O detalhe... Maravilhoso. Tá bom? Muito Beleza. Bom. Beleza. Olha aqui. Mesma coisa de comer com a mão, viu, gente? Não é... Mas você vai comer com a mão ou não? Você só vai falar que pode comer com a mão? Na hora de limpar esses ossinhos aqui, ó. Se não conseguir limpar com o garfo, pega com a mão. Pega com a mão. Ó. Legal. Bom, então eu vou buscar o tripé e vou armar aqui pra fazer companhia pra você, gente. Eu começo pelo arroz. Tá uma delícia, gente. Tá bom. Parece que só comer isso aqui já tá bom. Só comer esse arroz com esse... arroz, né? É, com esse sabor já é bom.
Tá. Sabe aquele pedaço que queimou embaixo da panela? Não dei sorte. Tá molinho, né? Tá bom. Mas ele desfaz, porque tá sequinho. Gente, tá maravilhoso. Bom. Valeu, espera, como eu falei. Vital, assim, ficou legal. É, acho que a Rosana tem razão. Tem que misturar. Não ia ficar legal o arroz. Não. Não é, né? O sabor do arroz você come só. A minha ideia eu achei que era ótima, mas não era. Ficou muito legal. E assim, tá bom de sal. É, quem gostar mais mole pode fazer mais mole, né? Deixa mais tempo cozinhando. Vital e Rosana, parabéns. Obrigado. Agradeço por você compartilhar a receita da sua avó. Uma delícia, né? Ficou que bom, venha né? Outros na esteira, já que provavelmente nós vamos ser vizinhos agora novamente. Ah, que bom, né? E a gente estando junto aqui, pode contar conosco a hora que quiser para vir aqui para experimentar, para querer fazer. É o que a gente gosta de fazer, a gente faz com muito carinho, com muito capricho. Fica bonito, né? Fica uma cor diferente, um arrozinho bem soltinho. Gente, está aprovado. Olha, eu sou chato, quando não tá bom eu falo e eu gostei. Que bom. Gente, obrigado. Obrigado, Chico. Obrigado, gente. Abraço para todos. Ah, vou comer mais dois. Vamos lá. Pode oferecer? Pode, né? Essa pode, música... Você vai fazer lá fora ou aqui então, dentro? Então, pode oferecer? Lógico. Oferecer pro Caco, né? Que tá lá em Londres, morando lá. Vamos oferecer essa música pro compositor da música, né? O cara que fez a música. Nosso grande amigo Caco Barros. Caco Barros, onde você estiver, eu sei que você está aí morando em Londres agora. Então a gente vai prestar essa pequena homenagem para você, que estamos com saudade, você não voltou aqui mais. Além de que a música é muito bonita. E a gente deu um toquinho na música, né? Colocou a nossa pegada na música. E homenageando também o Tio Barrinha. Que você falou que podia, né? A música chama Retrato da Natureza. Já é fim de madrugada e toda passarada começa a cantar para anunciar o dia. O sol que principia começa a brilhar. Toda a beleza do mato parece retrato pra colecionar. Eu só tenho certeza que a natureza é pra gente cuidar. Lá tem cobra, onça pintada, paca e javali. Lá no Apainê eu vi o juriti, o João de Barro no Jequitibá. Em boa hora tomei cachaça lá no Tio Barrinha. E na viola eu fiz uma modinha, saí cantando como um sabiá. Caco, meu amigo, onde você estiver aí em Londres, lembra da gente, lembrando de você, aquele abraço.
Obrigado, Chico, por estar junto com a gente e nos proporcionar essa alegria de cozinhar, de mostrar nosso lugar e cantar para vocês. Foi um prazer, viu, gente? Muito obrigado. Casal, obrigado por me emocionar. Isso é muito bom. Muito bem! E a assim, lá fora foi aqui, né? Então...